Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Ítalo, do canal Ítalo RBD Mania, com mais um vídeo para você. E o vídeo que eu tô trazendo agora, pessoal, para você é: ex-RBD Maite Perrone ironiza Neymar após vitória do Brasil. É, pessoal. Mas antes de eu falar o vídeo, pessoal, inscreva-se aí no canal. Clique no sininho para não perder nenhum vídeo novo e curte eu aí na fanpage, beleza? Então vamos lá para o vídeo. A convidada do The Noite desta segunda-feira, dia 2, a atriz e cantora mexicana Maite Perrone falou sobre a vitória brasileira no jogo que eliminou o México nas oitavas de final da Copa do Mundo da Rússia. A ex-RBD ironizou a atuação do Neymar e mencionou que o jogo foi teatral. Respeito à dor, mas preciso pedir dicas de atuação para Neymar. Mas está tudo bem. Amo o Brasil e celebro sua vitória, garantiu Maite Perrone, se referindo ao lance em que o atacante brasileiro levou um pisão de Miguel Layún. Em vez de o futebol, começou a parecer teatro. Perdemos tempo. Após falar mais sobre a relação com o futebol, Perrone mencionou que não existe planos para o retorno do RBD. Faz muito tempo e é um pouco complicado porque todos estamos em momentos diferentes. Seria lindo, mas é muito difícil que todas as peças se reúnam. E aí, pessoal? Notícia bem rapidinha para vocês. Se vocês gostou, inscreva-se no canal, clique no sininho para não perder nenhum vídeo novo e curta nós na fanpage, beleza? Obrigado a todos e tchau, tchau.